Ô, Pedro Chimirra! Oi, seu Desider! O que acontecendo, homem do céu? Te vejo o dia inteiro com essa bateria no lombo pra cima e pra baixo? Tu não há dever, Desider. Ah! Hoje cedo acordei, fui ligar o carro, e não funcionou. Liguei pro cara da mecânica e falei, homem, o carro não tá funcionando. Ele falou, é simples! Você vai ter que carregar a bateria o dia inteiro! Mas tu é um tonho mesmo, né, Pedro Simia? Mas por que, ô Desider? Não é assim, homem do céu, carrega a bateria! Não é assim? Não! Mas de que jeito que não, homem? Aqui, tá vendo que tem uma alcinha? Você leva pela alça! Que maravilha! Desider!